Olá pessoal, nós estamos aqui novamente e hoje nós vamos trazer um assunto que atinge mais de 2 milhões de pessoas aqui no Brasil. E o assunto hoje é... alergia de contato. Então nós vamos falar sobre esse tipo de acometimento, que é uma disfunção da pele, mais especificamente na epiderme. Isso. Então é aquela camada mais externa da pele onde qualquer contato com uma substância, seja ela um detergente, um sabonete, algo químico ou mesmo irritativo, vai gerar esse comportamento do organismo, né, que muitas pessoas acabam sofrendo com ele. E muitas vezes também, a partir do contato dessa substância, ou até de outras pessoas, no sentido em que toca você e aí fica uma vermelhidão, há um comportamento diferente da pele e aí fica um sinal. E muitas vezes até dá para escrever os nomes, né? Dá para escrever nomes, fazer traços na pessoa pelo simples toque. Não precisa nem ser um toque agressivo, mas essa alergia de contato, ela se manifesta muito facilmente. Então, nós precisamos lembrar o comportamento desse tecido que é a epiderme. Então, ela é formada a partir do tecido embrionário ectoderma, e isso então nos remete a uma conotação de contato, separação, ou seja, um contato indesejado ou uma separação desejada e não conseguida. Então, toda vez que eu vivo uma situação ao mesmo tempo impactante e inesperada, eu gostaria de me separar e não consigo, ou que gostaria de manter o contato e não consigo, eu terei esse tipo de manifestação. E aí, então, você que tem esses acometimentos, esse comportamento no corpo, que é a alergia de contato, você tem que observar um pouco antes, então, do início desses sintomas, essas manifestações, ou seja, na verdade, esse impacto, essa situação impactante, inesperada, e que, diante dessa conotação de contato ou separação. E aí nós vamos passar para vocês como podemos nos livrar desses acometimentos e realmente fazer com que o organismo aprenda a lidar com essas situações. Então, não vai ser aquele sabonete ou aquele produto químico que vai provocar exatamente essa manifestação. Isso é por conta de uma informação que o corpo recebe e aí está associada com esses elementos químicos. E aí o corpo, por fazer parte da história, do contexto, lá da situação impactante, inesperada, ele faz uma releitura e o corpo tem esse comportamento. E por que tem esse comportamento de ficar uma pele muito mais sensível? Por que acontece isso? É uma tentativa do organismo em resolver aquele conflito psicobiológico. Então é uma estratégia adotada dentro do comportamento de um tecido. Então vamos supor que uma pessoa teve o final de um relacionamento, né? Isso. Então, um namoro, um noivado que está terminando por uma situação impactante e inesperada. Uhum. E isso, a pessoa estava lá num restaurante e ela foi até o banheiro e foi lavar as mãos por alguma coisa para pensar naquilo. Enquanto ela lava as mãos com o sabonete, a cabeça dela está totalmente voltada, né, para aquele evento. Exato. Né, que foi impactante e inesperado. Então, ela queria se livrar daquela situação que ela não está conseguindo lidar com ela, e ao mesmo tempo ela está em contato com um produto químico que antes daquele evento nunca causou alergia a ela. Exatamente. Mas a partir daquela data, toda vez que ela tem contato novamente com esse produto, ele causa uma alergia na epiderme. E isso porque ele desperta, ele faz parte desse contexto, ele participou dessa situação em que ela se sentiu, não teve mais o contato, sentiu que não teria mais o contato e ela queria então se livrar. Então, como participou do contexto, esse produto químico faz o corpo lembrar, toda vez que tem o contato novamente, faz o corpo lembrar da situação e aí é só um comportamento de reação àquilo que um dia se sentiu agredido. Outro exemplo são as alergias, né? Por exemplo, anéis, brincos. Então, às vezes a pessoa tem uma alergia... até determinados tecidos de roupa, né? Né? Às vezes ela tem alergia em uma orelha, a outra não. Então, como se explica isso? É onde a pessoa sentiu a perda do contato, né? Ou onde ela teve uma separação desejada, uma dessas duas conotações. Mas aquele metal, aquele brinco, aquele tecido, tinha a ver com o contexto
do que é chamado de impactante inesperado. Então faz uma releitura e o corpo quer reagir para resolver o conflito. E aí, uma vez que você já sabe aquilo que deu origem, ou seja, qual a situação dentro desse contexto que estava envolvido dentro, um pouco antes, aliás, no dia que tudo isso aconteceu, dentro desse contexto. Então, você precisa agora olhar dentro dessa situação, dentro desse contexto, é uma situação que ocorreu um pouco antes do início de todos esses sintomas, ou de ter alergia a um determinado acessório que você usa, ou até de uma roupa, ou até de uma pessoa específica, né? Então, o que aconteceu antes do início dos sintomas? A partir desse momento, você pode olhar para a sua vida atual e se realmente o quanto isso pesa nesse momento agora. Porque pode ser que você já tenha esse sintoma não só há semanas, mas há meses e até anos, né? Talvez até você é uma pessoa adulta e desde a adolescência carrega informações. Então é muito interessante que você identifique esse evento e que estabeleça estratégias para justamente dar essa atualização, oferecer essa atualização ao organismo. Localização de tempo e espaço, né? Então aquilo aconteceu no passado e eu estou aqui no tempo presente. Uma informação biologicamente positiva, porque nós estamos falando de contato e separação. Se você perdeu um contato, você precisa de alguma maneira devolver esse contato para você. Às vezes, não do que você perdeu, mas algo que simbolize essa devolução de contato. E se você queria se separar de algo, é interessante que você também tenha uma atitude para que você elimine esse algo ou se afaste desse algo que ainda gera uma pendência para o seu organismo. Lembrando que essas resoluções, da mesma maneira do fator causal, podem ser reais, simbólicas, imaginárias ou virtuais. Mas é importante que ela seja coerente com o fator primário. A primeira informação, é isso mesmo. Aí você consegue virar a página e devolver a saúde no teu corpo. E aí, essas manifestações, elas já não são mais necessárias, porque isso é só um comportamento, ok? Então, quem tem alergia de contato já sabe que não é uma doença, é um comportamento do tecido e que você tem todas as condições de resolver. Em breve voltaremos com novos temas, então continue nos acompanhando, inscreva-se aqui no nosso canal do YouTube e nos acompanhe também nas redes sociais e visitem-nos lá na nossa página, aliás, no nosso site do Bioalinhamento. Acompanhe o nosso canal, pois todas as semanas nós vamos disponibilizar 2 vídeos inéditos com informações bastante relevantes. Então, temos um encontro marcado em breve. Um grande abraço. Até lá.